estudo de Harvard diz sobre crianças e adolescentes criados na igreja. Pessoas em sua infância ou adolescente frequentavam serviços religiosos pelo menos uma vez por semana. Eram cerca de 18% mais propensos a serem mais felizes aos 20 anos do que aqueles que nunca compareceram aos cultos. Quase 30% mais propensos a fazer trabalho voluntário e 33% menos propenso a usar drogas na juventude. Além disso, as pessoas que oravam e meditavam individualmente, diariamente, tinham mais satisfação com a vida, eram mais capazes de processar emoções e eram mais tolerantes. Eles eram menos propensos a ter relações sexuais mais cedo e ter uma doença sexualmente transmissível. O relato da pesquisa, publicado no artigo do Forbes, concluiu: alguns dos hábitos fundamentais que os humanos têm feito por eras, orar e meditar, podem realmente ter muito mais valor do que tendemos a pensar. Pelo desígnio de Deus, uma parceria divino-humana é essencial para o florescimento humano. Considere o seguinte exemplo: uma espada para o Senhor e para Gideão. O futuro de Israel estava em perigo. Um exército maciço de midianitas, com 135 mil soldados, Juízes 8:10, estava pronto a aniquilar as forças judaicas. Gideão reuniu 32 mil soldados, mas o Senhor o levou a dispensar quase todos, ficando apenas 300. Juízes capítulo 7, versos 2 e 8. O propósito de Deus era mostrar aos israelitas que a libertação vinha do Senhor e não das mãos deles. Exércitos no mundo antigo transmitiram sinais através de trombetas, geralmente chifres de carneiro. Eles costumavam marchar à noite, à luz de tochas. O exército original de Gideão tinha 300 dessas trombetas e tochas. As tochas eram carregadas dentro de jarros de barro para não alertar o inimigo. Então, os potes foram quebrados quando o assalto estava para começar. As trombetas foram usadas para transmitir ordens às tropas. As forças de Gideão avançaram sobre o exército midianita, cada um carregando uma tocha em sua mão e uma trombeta na outra. Juízes capítulo 7, verso 16. Note que eles não tinham capacidade para carregar uma espada, lança ou escudo. Eles estavam marchando indefesos contra um enorme inimigo militar. Então, na direção de Gideão, eles esmagaram jarros, tocaram as trombetas e gritaram: uma espada para o Senhor e para Gideão. No verso 20. Então, o Senhor pôs toda a espada de midianitas contra o seu companheiro e contra todo o exército. Verso 22. Na escuridão e confusão, os midianitas massacraram um ao outro. Então os soldados judeus capturaram seus líderes. Verso 25. E completaram a vitória. Este foi um resultado mais miraculoso da história militar. E dependia da fé binária dos homens de Gideão quando eles confiavam em seu senhor, em seu general. Porque Deus não trabalha hoje como ele fez na Bíblia? Charles Spurgeon observou: se apenas choramos a espada do Senhor, seremos culpados de uma presunção ansiosa. E se gritamos a espada do Senhor, só manifestaremos a dependência em pessoas. Devemos misturar os dois em uma prática harmoniosa, a espada do Senhor e de Gideão. Devemos confiar em Deus para fazer o que só Ele pode fazer, e aí então nos unirmos a Ele fazendo o que devemos fazer. Às vezes me pergunto por que não vemos o Senhor trabalhando hoje em dia assim como Ele trabalhou na Bíblia. A natureza de Deus não pode mudar. Como o Ser Supremo, por sua definição, Ele nunca pode ser menos que Supremo. Com Deus não há variação ou sombra devido à mudança. Tiago capítulo 1, verso 17. Pois Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Hebreus capítulo 13, verso 8. Nem a natureza muda. Enfrentamos a mesma tentação de ser como Deus que Adão e Eva enfrentaram nos jardins. Gênesis capítulo 3, verso 5. Sentimos os mesmos medos e prezamos as mesmas esperanças. Enquanto a tecnologia muda mais rapidamente do que nunca, os humanos que se inventam e usam não. Então, por que não vemos o poder milagroso de Deus em exibição hoje, como quando ele derrotou os midianitas e salvou Israel? Considere três fatos. 1. Deus trabalha de maneiras que não vemos. Em uma lista de maiores igrejas do mundo, as 17 primeiras não estão na América. A maior igreja dos Estados Unidos é um décimo do tamanho da maior igreja da Coreia do Sul.
Deus ainda está trabalhando de maneira bíblica, quer vejamos sua mão trabalhando em sua, nossa cultura ou não. 2. Deus trabalha onde ele é esperado. Philip Yancey, ao viajar e também ler a história da igreja, observou um padrão, um estranho fenômeno histórico de Deus, movendo-se geograficamente de um lugar para outro, do Oriente Médio para a Europa, da América do Norte para um mundo em desenvolvimento. É isto, Deus vai onde ele quer. Eu testemunhei o cristianismo do Novo Testamento em Cuba. Curas milagrosas, serviços de adoração capacitados, vidas quebrantadas, transformadas pelo Evangelho. Uma diferença que os cristãos cubanos e americanos é o que os cubanos sabem o quanto precisam de Deus. Então, eles oram com dependência apaixonada e esperam que o Senhor responda de acordo com a sua perfeita vontade. 3. Deus trabalha onde nos juntamos a Ele. Noé construiu a arca, Moisés segurou seu cajado sobre o mar vermelho, os sacerdotes entraram no Jordão inundado, Pedro pregou no Pentecostes, João adorou em Patmos, eles fizeram o que puderam por iniciativa de Deus, e Deus fez o que pôde, ele liderou e eles seguiram. Uma vez em Cuba, tive uma dor de cabeça debilitante. Não havia medicamentos disponíveis, mas o pastor trouxe um membro da igreja de 100 anos, chamado Benjamin, para me ver. Benjamin orou por mim enquanto ele ungia minha testa com óleo. Minha dor de cabeça desapareceu. Fiquei espantado, mas Benjamin não estava. Ele fez o que pôde, e Deus fez o que pôde. Quem precisa de ver para ser o Benjamin de hoje? Fonte, Christian Post, texto de Jim Dennison, imagem de denisforum.org, fonte, Cepal, estas e outras notícias você pode ler no nosso site, jornalismogospel.com.br.